esa porta. Por favor. Ei, por que estão aqui? Para trás. Por favor, não machuca a gente. Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não. Um dos monstros feriu ele. Ele já perdeu muito sangue. A gente tem que entrar na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões. Demorou, hein? De nada. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, me mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? A gente tem que entrar. Olá. Boa de casa. Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre, sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que tá acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham. Por aqui. Você não é do vilarejo. Não. Sou o Ita. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir! Bom. Se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ethan. Espere aqui. Eu vou ver os outros. Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer! Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena.
A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz, imprestável, uma vaca chorosa e você! Traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada e acha que vai ficar tudo bem? Não tá nada bem! Os infelizes lá fora foram destroçados! E amanhã... Amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então, vieram mais... Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Vamos rezar. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. O que eu tô fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Helena, não! Pra trás! Não, me solta! Não, não! Ele vai matar a gente! Tem que seguir! Agiu bem. Helena! Helena, não! Não tem mais jeito! Papai! Tá tudo desmoronando! Não. Não dava pra salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz! Não! Vamos sair daqui. Juntos! Tenho que sair daqui.
Droga! O fogo tá se alastrando rápido! O que você tá pensando? Pra trás. A gente pode sair com isso aqui. Deixa dar ré. O fogo! Não dá tempo! Só manda ele pra cima. Segura! Rápido! Vamos! Calma. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Quando você sair daqui, talvez as conheça. Seria ótimo. Vem. Vai dar certo. Ali. Essa é a nossa saída. Graças a Deus. Mas e aí? O vilarejo ainda está cheio de monstros. Não dá para lutar contra eles, são muitos. Ei, aí não fala assim. A gente acha um lugar seguro para você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não, naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Helena, não! Não é mais ele. Não mais. Helena! Ele disse meu nome. Pai! Espera, não é seguro! Fica aqui! Vem, me dá a mão! Ethan, vai! Salva sua filha! Helena, não desiste! Segura aqui! Todo mundo tá morrendo! Isso já é demais. Não dá pra entender. Maluco. Por que tá acontecendo essa merda de novo? Caralho! Yeah.
Morte. Isso. A morte visitou todos eles. Pelo visto, leva ao castelo. Só tem sangue e morte, né? Tinha sobrado alguém. Você deve ser bem forte. Hã? Quem é você? Oh, você não é daqui. Melhor ainda. A mãe Miranda vai adorar você. Para de choro, estamos quase lá. Esse homem não presta pra nada. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confere esse homem mortal na casa de Deus. Minhas filhas e eu preferimos as passas do sangue. Você vai... Calem a boca! O quê? Onde... Você vai foder com ele escondido. Cadê diversão nisso? Dê ele pra mim. Que eu farei um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mimim. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu protesto. Heisenberg é uma criança e a devoção dele a você é questionável. Dê o mortal a mim e eu me encarregarei de prepará-lo. Fecha essa matraca e aceita que você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança. Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda. Você não saberia o que é ter responsabilidade. Ah, claro, adultona. Não sei quem é maior, você ou seu ego. Briga. Eu não tenho direito a uma opinião. Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vieram. Obrigado, mãe. Licanos e cavalheiros, agradeço a paciência. Agora os jogos vão começar. Vejamos do que é capaz
Ethan Winters. Se prepara. Não, peraí! Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Caramba! Isso! Corra pela sua vida! Muito legal, Ethan! As aberrações estão com a Rose? Estava esperando você, Sr. Winters. Como sabe o meu nome? Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade que o castelo levanta suspeitas. É, e você também. Sou só um humilde comerciante. Aqui? Perdoe meus modos, pode me chamar de Duque. Vamos aos negócios.
armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar, eu arranjo. Fique à vontade para examinar. Tenho algo especial hoje. Percebi que estava de olho nisso. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno volte sempre. A Rose está aqui? Mãe, eu trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas. É agora. Vamos dar uma olhada. Ah, ora, ora, Ethan Winters. Se safou dos jogos idiotas do meu irmãozinho, não foi? Vejamos se você é mesmo especial. Sim, mãe. Está ficando meio em si. Vamos decorar a carne dele depressa, mãe. Mas fui eu que capturei ele. Ora, ora, meninas. Antes tenho que informar a mãe Miranda. Mas depois, bom, haverá o bastante para todo mundo. Levantem-no.
Espera. Oh, cuidado com o que deseja. E tem menos. Não! Espera! O que estou fazendo? Nos encontramos de novo. Duque, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Bem-vindo. É tudo um investimento, Ethan. Oh.
Sim, entendo seu interesse nesse acordo. Obrigado pela sua compra. Tenha um bom dia. Faz tempo que eu não abro o mundo. Deixa eu amarrar você. Cortar suas juntas. Vivo, morto. Como prefere que eu te leve? Como é a sensação? Brincar mais um pouco.
acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Quente, úmido e bem vermelho. Sangue de mim saudável. Mal posso esperar. Vai, pequenino. Suas balas não machucam. Seu estúpido bicho homem. Eu não sinto dor. Não acredito. Bem-vindo, bem-vindo. Certamente encontrará algo novo.